Blog do Chico Pontes, bancada do esporte da TV 5, bancada da bola da FM 106.5, está no Florestão, em nome da Verágua, The Game Best, melhor jogo, melhor aposta, Takigawa, Arasuper, IP Imobiliária e Sesc. Estamos exatamente com o presidente e treinador do Nauas, Zacarias Lopes. Ele agora pode ter um novo parceiro a qualquer momento. A Igreja Ministério Renovado de Cristo, o templo fica no Calafate e o pastor Joaquim e o pastor Mesquita estão decididos a abraçar esta causa em nome de Jesus. Não é isso, presidente? Amém, amém. Realmente, Chico, graças a Deus. É, o trabalho do Nauas, o projeto do Nauas vem criando, né, algumas abrangências. Nós temos aqui a federação que colabora com a gente, né? O próprio governo do estado, a prefeitura tem feito, né, tem participado, ajudado, né? E o supermercado, né, Arasuper, na pessoa, né, do nosso amigo Aden Araújo, tem ajudado. Mas agora nós estamos também muito satisfeitos, né, da Miragina, né, está também participando do projeto com o Nauas. Mas tem uma coisa muito importante, que era o principal objetivo particular, né, da minha pessoa como dirigente esportivo, que era trazer um clube com toda a sua visibilidade, com toda a sua notoriedade, em favor de algo que todos dependem, e a gente vive, né, exatamente por causa da existência de Deus. Então eu gostaria muito de colocar o Nauas em ênfase, juntado com a palavra de Deus, com as coisas que são, né, né, concernente à vida espiritual, dizer que Deus existe, que a gente não vive sem Deus e que tudo é por Deus, feito por Ele. Então eu gostaria muito de chegar a esse objetivo, graças a Deus. O ano passado a gente já conseguiu conhecer esse ministério do pastor Joaquim, do pastor Mesquita, que ajudou a gente no Sub-17. Né? Isso, graças a Deus, com a chegada do outro parceiro que chegou, que está ajudando muito, que é a F10 Academia, na pessoa do Gomes. Né? E através dele a gente conheceu o Ministério Renovados em Cristo, lá em Cruzeiro do Sul e aqui em Rio Branco também. E agora, né, hoje eu fiz uma proposta já por telefone, né, eu mandei uma mensagem e a conversa está seguindo para que a apresentação do Nauas seja lá em um culto na igreja, né, Renovados em Cristo, que fica no Calafate, ali atrás do cemitério Morada da Paz, e a gente ter essa comunhão, essa participação, esse evento, buscando a Deus em primeiro lugar, que é o objetivo do Nauas, dizer para todo mundo que é possível sim colocar uma célula sadia na sociedade, que é possível fazer futebol sem bandalheira, sem desonestidade, que é possível sim fazer futebol e qualquer outra coisa ainda no mundo de forma séria. Ô Zacarias, além das orações do pastor Joaquim, do pastor Mesquita, da Igreja Ministério Renovado em Cristo, para fortalecer o atleta, fortalecer o elenco, fortalecer a administração do Nauas, pode também, nesse conteúdo, ter um apoio financeiro. Com certeza, Chico. A proposta, eles propuseram isso, eles vão sair, né, como patrocinador na camisa do Nauas, e também a parceria. Né? O ano passado, com a categoria Sub-17, várias vezes a gente foi de ônibus, no ônibus da igreja para o Arena. Assim também, como exemplo, eu tenho um amigo aqui em Rio Branco, né, que é um amigo meu que tem ônibus, o alemão, né, e tem um ônibus que fez, mas dessa vez agora a igreja fez isso. E também pessoas para trabalhar aqui no apoio com a gente, né, na cozinha. A gente também já conseguiu através dos pastores, então nós estamos tendo um apoio muito grande. E a proposta, eles mesmos procuraram a gente para fazer parte, né, do rol de patrocinadores. Muito possivelmente deve vir uma ajuda financeira. Muito obrigado pela atenção e que Deus ilumine o Nauas, ilumine a Igreja Renovada em Cristo, os pastores que estão à disposição do clube cruzeirense
na temporada 2022. Pois é, Chico, eu que agradeço aqui em Rio Branco, a Igreja Renovada em Cristo tem nos apoiado. E enfim, nós conseguimos proclamar o nome do Senhor. Na verdade, esse era nosso maior intento, fazer com que as pessoas se conhecessem e entendessem que o nosso particular é vincular pessoas ao convívio do nosso Deus maravilhoso.